vídeo do ano. E aí, como que vocês passaram o ano novo? Vocês viajaram? Vocês ficaram em casa? O que que vocês fizeram? Me deixa aqui nos comentários. Mas todo início de ano, o que que tem? Metas. Todo mundo faz algum juramento, nem que seja eu vou finalmente fazer aquela dieta, eu vou comprar mais jogos, sei lá. Todo mundo parece que começa o ano meio revigorado. Algumas coisas dão certo, outras coisas a gente vai esquecendo pelo meio do caminho e outras simplesmente não dão certo. Pra quem me acompanha há algum tempo, sabe que ano passado eu fiz um vídeo exatamente igual a esse. Então eu vou falar mais ou menos um pouquinho dessas metas pra 2016, tanto na minha vida pessoal quanto aqui pro canal. Ou seja, vocês estão muito inclusos no meu 2016. Então, começando a falar do canal, ano passado eu comecei a sentir uma necessidade de começar a fazer mais vídeos pro canal. E uma das coisas que eu fiquei super feliz, que eu prometi pra 2015, que eu consegui cumprir, era a frequência do canal. Teve vídeo toda semana, só que esse ano eu quero tentar fazer 2 vídeos por semana. Então, provavelmente, a partir das próximas semanas, vocês vão começar a ver 2 vídeos por semana aqui no canal. Teve muita gente que me pediu isso e já era uma vontade minha. Só que o problema é que eu comecei a pensar sobre isso lá pro meio, final de 2015. E final de ano sempre é uma loucura, sempre é correria ou é muito evento. Então eu acho que precisava ser algo bem preparado. Eu não podia chegar aqui, vir e prometer uma coisa pra vocês que eu achava que eu não ia conseguir cumprir. Então vamos ver se dá certo. Eu espero que dê certo. Então vai ter muito mais conteúdo de games que vocês estavam pedindo muito pra eu fazer. Principalmente do pessoal que me conhece desde 2012 por causa do Crusher Place. Então relaxa, esse ano vai ter muito mais conteúdo de games, mas vai ser tudo aqui no canal, tá? Não vai ser lá no Crusher. Não só isso, eu vou fazer muito mais coisa de séries também. Inclusive, provavelmente esse mês sai alguma coisa sobre Jessica Jones, que vocês me pediram muito no ano passado. Já que a gente tá falando de vídeo, todo mês agora eu quero fazer um vídeo favoritos ou recebidos do mês. Alguns youtubers já fazem isso, acredito que o Luba faz isso. E claro que eu não poderia deixar de falar, eu fiquei muito feliz que ano passado a gente chegou aos 100 mil inscritos. Não só isso, a gente chegou aos 150 mil inscritos, o que é coisa pra caramba já. Cara, sensacional. Esse ano eu quero crescer muito mais o canal, então com certeza eu sei que eu posso contar com a ajuda de vocês, porque esse ano vai ser um ano, ó, de trabalhar árduo. E agora, falando um pouco mais da minha parte pessoal, ano passado eu já tinha falado que eu queria cuidar um pouco mais do meu corpo. Eu realmente consegui, fiquei muito feliz, mas eu ainda não acho que eu esteja no resultado que eu quero. Onde vocês acham, eu não sou tipo pesa nada e quer emagrecer mais. Não, não sou esse tipo de pessoa. Eu só quero me olhar no espelho e falar show. E outra coisa que pode acabar me ajudando até nisso mesmo é que eu quero me divertir com as coisas mais simples da vida. Parece meio clichê falar isso, mas por exemplo, eu quero pegar e começar a fazer um pouco mais de trilha, sabe? Isso já é exercício que vai me ajudar um pouco no meu corpo. Mas cara, morando no Rio de Janeiro, eu tô aqui há 2 anos e eu acho que eu fui pouquíssimas vezes na praia, sabe? E é o que sempre falo, né? Quando você viaja, você vai um monte na praia, mas quando você mora num lugar, você meio que deixa de lado. E só nessa primeira semana de 2016, eu já fiz muitas dessas coisas e eu falei assim, cara, são esses momentos que eu vejo que eu realmente descanso. Então assim, não importa o tanto de trabalho que eu fizer esse ano, se eu tiver esses pequenos momentos e eu curtir esses momentos, eu sei que vai me ajudar até mesmo nos vídeos, porque quando você fica mais alto astral, melhor com você mesmo, a gente passa tudo isso pelos vídeos. Tudo que tá aqui é muito verdadeiro. Eu posso até fazer o Wolf Maia aqui pra vocês. Mas você pode ver, todo vídeo em que algum youtuber faz que ele não esteja muito legal, que ele não esteja muito feliz naquele momento, as pessoas têm essa percepção e geralmente tem algum comentário de tipo, poxa, você parecia um pouco triste nesse vídeo. E a gente também não pode deixar de fazer porque é o nosso trabalho. Quem me acompanha no Instagram viu que eu só pus foto de piscina, praia, piscina, praia. Então, gente, é meio que isso, sabe? Aproveitar essas coisas que estão na minha cara, que eu posso aproveitar já que eu moro aqui. E já que eu fiz um vídeo exatamente igual a 1 ano atrás, eu vou falar algumas coisas do que eu falei do outro vídeo e que deram certo. Como, por exemplo, um dos meus desejos do ano passado era trabalhar só com o YouTube. E cara, eu consegui! Eu fiquei 1 ano inteiro só fazendo vídeos pro YouTube. Eu finalmente consegui ficar só com o meu canal, dar mais atenção pra vocês. Eu acho que foi por isso também que ajudou. Eu conseguia ter mais frequência aqui no canal, de ter vídeo toda semana, de crescer o que eu cresci com o canal. Eu sempre percebo que quando eu tô focada exatamente em uma coisa, eu consigo fazer com que ela dê certo. Uma das coisas que eu queria pro ano passado era viajar mais. Eu viajei, só que era mais a trabalho. Quando eu falava de viajar mais, era mais por diversão mesmo, de repente conhecer algum país no exterior, porque eu nunca viajei pra fora, nem aqui pra América do Sul. E eu tenho muita vontade ainda de conhecer algum país diferente, ou até mesmo ir mais pra região do Nordeste. Quem nasce no Sudeste, geralmente fica muito por aqui, sabe? Faz Rio, São Paulo, Minas Gerais, às vezes Curitiba. E são os lugares que eu realmente conheço. Tipo, ano passado eu cheguei aí pra Maromba, que é um lugar
muito maravilhoso aqui no Rio e é, tipo, bem frio. Foi sensacional. Eu andei de quadriciclo, mas eu fui muito pra São Paulo. Cara, quem me acompanhou no final do ano, eu fui umas 5 vezes pra São Paulo em um mês e meio. E uma das coisas que eu falei no ano passado, que eu já comentei aqui, é sobre o meu corpo. Eu cuidei, mas ele era uma das coisas que eu queria fazer realmente, cuidar mais do cabelo. Quando eu falo cuidar do corpo, eu não quero só, tipo, ai, não, quero ser magra e tal. É cuidar de tudo, sabe? Meu cabelo eu cortei porque ele tava com as pontas bem danificadas, não tô hidratando mais. Então, tudo isso é cuidar do seu corpo. Não é uma questão de beleza visual, de eu estar aqui bonitinha pra vocês. É uma questão de sentir bem consigo mesmo. Quando a gente tá muito bem com a gente, todo o resto flui melhor. Às vezes a gente precisa que algumas coisas aconteçam pra gente enxergar o caminho que tava na nossa frente. E eu sei que grande parte do meu caminho é com vocês. Então é por isso que eu quero me dedicar cada vez mais a esse canal. Mas e você? O que você quer pra esse 2016? Me deixa aqui nos comentários. Não esquece de deixar o seu gostei e se inscrever no canal se você é novo por aqui. Espero que a gente conquiste tudo que a gente deseja. Tem vídeo toda semana. Espero que em breve 2 por semana. Vão acompanhando aí. Vão acompanhando nas redes sociais, principalmente. E vocês estão vendo essa coisa? Essa corjinha aqui? Eu fiz o Instagram pra Iggy, porque ela é tão fofa, gente. Sério, eu não me aguento com ela. Ela é muito engraçada. Segue lá. Iggy Pig Cat. Então, até semana que vem. Tchau.